pessoas maravilhosas, tudo bem com vocês? Eu me chamo Caroline Delfino, sou psicanalista e sobrevivente de relacionamento com um narcisista perverso. Hoje eu venho responder uma dúvida de uma inscrita aqui do canal. Caso você ainda não seja inscrito aqui no canal, inscreva-se agora mesmo, aperta aí o sininho para não perder mais nenhum conteúdo. Para todos que estão assistindo a esse vídeo, já deixem um o like de vocês para ajudarem o canal a crescer e bora pro vídeo aqui comigo! Carol! Após cinco anos, a pessoa narcisista voltou e se mostra bem diferente. Estou completamente confusa. Esse é o perigo de quebrar o contato zero. Tem pessoas que pensam que a pessoa narcisista vai voltar rapidamente em questão de uma semana, um mês, três meses, quatro meses e aí quando a pessoa narcisista ela volta depois de cinco anos a pessoa fica confusa porque muitas das coisas ela já esqueceu às vezes que ela passou dentro do relacionamento a pessoa narcisista quando ela volta a procurar a vítima geralmente ela volta com um novo personagem muito bem construída para que a vítima acredite que ela mudou algumas voltam até dizendo que estão na igreja que se converteram, que se batizaram, que tiveram um encontro com Deus, que agora são pessoas diferentes e infelizmente muitas vítimas também caem nisso. As pessoas narcisistas quando elas querem elas conseguem ser bastante manipuladoras e cativantes Elas estudaram vocês. Eu já falei isso em outros vídeos mas vou repetir novamente elas estudaram vocês. Elas sabem tudo que vocês esperaram do relacionamento, elas sabem tudo que vocês esperam de uma relação, como é a personalidade de vocês, se elas mexerem aqui ou ali, elas conseguem dobrar vocês. É óbvio que elas já sabem direitinho quais são os botões que elas vão apertar para que vocês aceitem elas de volta. Tem vítimas que acreditam que, se a pessoa narcisista não voltar rapidamente, então não é narcisista. E isso é um engano terrível, porque a pessoa narcisista ela vai voltar quando ela quiser, quando ela estiver sem suprimentos e ver que você é um suprimento necessário naquele momento. Eu já vi casos de pessoas narcisistas que voltaram depois de 20 anos, depois de 10 anos, e o pior: muitas das vítimas caem novamente porque já passou muito tempo. São vítimas que acreditam na mudança, algumas até têm conhecimento sobre o transtorno e, mesmo assim, caem porque abrem a porta. A pessoa narcisista vem toda sedutora, né? Ela tem todo aquele gingado, todo aquele jeitinho para puxar a vítima de volta e a vítima se ferra novamente. Mesmo depois de anos, a pessoa narcisista vai lá e apronta é pior uma coisa que vocês têm que colocar na cabeça de vocês a pessoa narcisista ela pode voltar a qualquer momento por isso que a gente tem que fechar a porta eu até hoje sofro com tentativas de Hoovering até hoje já fazem três anos e meio indo para quatro anos de descarte e mesmo assim eu sofro com tentativas de Hoovering gente mesmo assim a pessoa narcisista ainda insiste em ter um retorno comigo, em poder me prejudicar mais uma vez. Então eles voltam, voltam. Qual o tempo que leva para que eles voltem? Depende da necessidade deles. Depende se eles estiverem sem suprimento, ou se eles verem que você se levantou, que você seguiu sua vida, que você tá bem. Pode ser que eles voltem rapidamente. Se eles tiverem com suprimentos no momento, pode ser que eles demorem mais, se eles foram desmascarados, eles vão esperar com que você esqueça, com que você fique mais vulnerável, para que eles possam te colocar para dormir novamente, para que eles possam te hipnotizar de novo. Então, só a pessoa narcisista sabe quando ela vai voltar. Não que seja algo planejado, ah, eu vou voltar, daqui a cinco anos eu estou de volta. Não, não é nada disso. No momento que ela precisar, estou sem ninguém, lembrei do João, o João tem dinheiro, o João tá com um bom emprego, que eu já estou sabendo, vou procurar o João, vou ver se ele me empresta uma graninha, vou ver se eu ainda tenho poder sobre o João, vou ver se o João ainda gosta de mim, que eu sei que ele gosta de mim, eu sei que ele nunca me esqueceu. E aí a pessoa narcisista vai atrás. Do João, da Maria, de você, de quem quer que seja. Porque eles não ficam atrás de uma vítima só, eles ficam atrás de várias. Eles não fazem tentativa de hoovering somente com você. Eles fazem com várias pessoas. Às vezes eles estão fazendo tentativa de hoovering com você nesse momento, tentando te puxar para dentro do relacionamento novamente, mas estão fazendo a mesma coisa com mais três, quatro pessoas. E você está achando que é a única pessoa que está sofrendo hoovering ou que está sendo puxada de volta? E não é. Não é. Narcisistas, eles ficam pulando em tudo quanto é canto. Não pense você que você é uma vítima privilegiada porque você não é. Eles fazem hoovering até com colega de trabalho, eles fazem hoovering até com familiares, eles fazem hoovering até com chefe do serviço. Eles fazem hoovering com os amigos, eles fazem hoovering com todo mundo. Quanto mais pessoas eles puderem sugar, tirar suprimento, mais pessoas ficarem ali bajulando eles, eles fazendo de saco de pancadas, fazendo tudo que eles querem, melhor. Então, para que você não caia no hoovering, você tem que se lembrar: o que, que essa pessoa fez com você? E colocar na sua cabeça que é uma pessoa que tem o um transtorno de personalidade narcisista não muda, não vai mudar. Se você voltar, ela vai fazer pior. Por mais agradável que ela aparenta estar agora, nesse momento, por mais legal que ela aparenta ser agora, por mais convertida que ela diga que está agora, você não pode cair nisso. Você não pode dar ouvidos. Você tem que usar a razão. Não, eu sei quem essa pessoa é. O meu relacionamento com ela foi um tormento, foi um inferno. Eu consegui sair com muito custo. Eu não vou cair nisso. Porque no início, quando eu conheci essa pessoa, ela também era bacana. E depois ela quase acabou com a minha vida. Então eu não vou cair nessa. Ela que siga o caminho dela e eu sigo o meu. Eu já saí disso, eu já deixei esse inferno para trás. Eu não vou deixar a ilusão tomar conta de mim de novo. Eu sei que essa pessoa está sendo legal comigo nesse momento, está sendo uma pessoa bacana porque ela quer que eu entre no ciclo de novo, é claro, como ela fez da primeira vez. Então eu não vou cair nessa. Eu já estou vacinado, vacinada. Contato zero. Não tenho por que eu ter contato. Se ela está boa, se ela se converteu, se ela mudou, que a gente sabe que eles não mudam, né, gente? A gente sabe que isso é mentira. Mas isso é um problema dessa pessoa. Eu quero ela longe de mim, não tenho porquê. Eu sei que no final das contas vai acontecer a mesma coisa ou pior. Não tenho porquê eu colocar o meu emocional, o meu psicológico, o meu patrimônio, a minha vida em risco. Não tenho porquê. Eu já sei quem é essa pessoa, eu já saí desse inferno e eu não vou olhar para trás. Então, é você assumir um posicionamento e manter esse posicionamento. Mantenha esse posicionamento. Não fique caindo nas garras de pessoas narcisistas, independente do tempo que elas levem para voltar. Ai, Carol, já faz cinco anos, ele pode ter mudado. Você sabe que não mudou. Da primeira vez essa pessoa também se mostrou uma pessoa maravilhosa, uma pessoa incrível e você sabe no que que deu, no que que resultou. Então você não vai arriscar de novo. Essa pessoa já quebrou a sua confiança, não tem o um porquê você se lançar de novo dentro desse tipo de relacionamento. Não tem o um porquê você voltar atrás. Você já passou pelo pior, você já passou pela abstinência, você já passou pelo luto. Você já passou pela dor. Você já passou pela solidão. Você já deu a volta por cima. Para que voltar atrás? Para que ir para o inferno novamente? Eu falo isso porque eu vejo que tem vítimas que caem depois de três anos, de cinco anos, de dez anos. Ah, mas já faz tanto tempo. Essa pessoa pode ter mudado. Não mudou. Eu falo aqui com total certeza, não mudou. Até hoje, com mais de mil atendimentos, com mais de mil vídeos que eu tenho no YouTube, com grupos que eu tenho aberto, eu não vi nenhuma história de Ruver com final feliz. Ah, Carol, mas eu conheço um casal que eles se quebravam na mão, voltaram, estão há seis meses no Love. Você não sabe como está dentro de casa, as pessoas disfarçam em público, muitas não dizem que estão sofrendo, ou então a vítima ainda está em fase de love bombing. Eu quero que você venha me dizer isso daqui a cinco anos. Tenho certeza que você que está achando aí que a vítima teve uma grande sorte porque está seis meses sem sofrer nenhum dano com a pessoa narcisista, que eles estão no love. Você vai vir com uma ideia diferente. Porque até hoje eu não vi nenhum Hoovering com o final feliz e continuo batendo na tecla: não tem Hoovering com o final feliz. Pode demorar para que eles passem para a parte de desvalorização, mas uma hora ou outra eles vão te desvalorizar e eles vão te descartar novamente, porque isso é um ciclo. Eles seguem um ciclo e isso não tem mudança, não tem alteração. E cada vez que você voltar, você vai ficar ainda mais detonada ou detonado. Então é cair na real. Eu não quero isso pra mim. Eu não vou cair nessa enrascada novamente. Eu hoje sei que as aparências enganam. Porque as aparências enganam. Eu já sei quem é essa pessoa. E eu não vou me aventurar nisso novamente. Seria. A tentar contra a minha própria vida, para não, não dizer outra coisa aqui o YouTube ficar cortando, né? Vocês entenderam o que eu quis dizer. Então, é cair na realidade. A pessoa pode se mostrar muito bondosa, muito legal uma pessoa que mudou, aparentemente, mas isso tudo é capa, a gente sabe muito bem que é só para a vítima cair dentro do ciclo. Então, não se engane, eles podem sim voltar 5, 10, 20 anos depois, com novos personagens. Mas por dentro eles não mudaram e nem vão mudar. Bom, pessoas maravilhosas, hoje eu fico por aqui. Gratidão por terem assistido a esse vídeo. Eu volto logo com novos vídeos. Um beijo a todos e até logo.